me ofertas nessa hora é a verdade. E te mostrar os meus maiores sonhos. Ó Senhor, como eu dependo de ti. Que dá? Que dá? Nós vamos já pagar. Vamos lá pra gente. Peraí. Tá de boa. A honra e a glória, a força e o poder ao Rei eterno e imortal, invisível, mas real, a Ele que estamos.